Boa tarde a todos, tudo bem com vocês? Olha, nós aqui de novo. Hoje, com neuroanatomia humana, a gente vai falar sobre o sistema nervoso. O sistema nervoso, Mais específico, a gente vai falar sobre as suas divisões, tá? E, e nós vamos falar um pouquinho mais aí da embriologia. Eu sou o Everson, professor de vocês de anatomia e de neuroanatomia, e sigam lá comigo. O sistema nervoso, como a gente já falou nas próximas aulas anteriores, né? O sistema nervoso ele é responsável por transmitir os sinais e organizar as ações voluntárias e involuntárias do nosso corpo humano, tá? E fica importante a gente destacar que anatomicamente esse sistema nervoso ele vai estar dividido em duas partes: em sistema nervoso central, tá, E sistema nervoso periférico, tudo bem? O sistema nervoso central ele integra, coordena a chegada dos estímulos sensitivos e a saída desses estímulos motores. Então, o sistema nervoso central, que vai abranger tanto o encéfalo, tá? como a medula espinhal, ele tem por né, finalidade, ele coordenar, na verdade, ele integrar todos esses processos sensitivos adquiridos pelo sistema periférico, tá? Processar, e isso agora a gente já falando já de encéfalo, né, de cérebro mesmo, região córtex motor, córtex, enfim, a gente já está falando dessa parte onde ele processa né, essa informação sensitiva e ele vai coordenar né, essa inversão de sensitivo. Para motor para que esse estímulo motor ele encaminhe ao sistema nervoso periférico e esse sistema nervoso periférico é que faça a ação frente àquele estímulo que a gente teve, tá ok? E o sistema nervoso periférico ele inclui todos os tecidos que ficam fora do sistema nervoso central, ou seja, qualquer que seja né, a célula nervosa que está fora ali do meu encéfalo. Do meu bulbo, da minha ponte, da minha medula espinhal, ele já é considerado como sistema nervoso periférico. E nós temos duas subdivisões desse nervoso, desse sistema nervoso periférico, que é o sistema nervoso aferente e o sistema nervoso eferente. Tá ok? O sistema nervoso aferente, ele tem por ação. Né, levar essas informações e o referente trazer essas informações. ok? E, com isso, o nosso objetivo de hoje vai ser reconhecer e organizar a estrutura anatômica básica desse sistema. Então, a gente vai ver tintim por tintim como é dividido o sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico, localizar essas principais células e identificar essa estrutura. Né, de forma geral do neurônio nós fizemos isso bastante aula passada hoje a gente dá só uma repassada nisso porque né, o estudo ele é isso é repetir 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 cada vez mais ok então vamos seguindo aqui com a nossa aula vamos começar onde tudo inicia Tá? Então, lá no nosso desenvolvimento embrionário, aonde tudo começa, lá pela nossa primeira semana de gestação, tá ok? Aonde o sistema nervoso ele é originado a partir de uma parte chamada ectoderma. tá? Não é a nossa função falar da embriologia, mas como a gente está falando do sistema nervoso central, há necessidade que a gente né, relembre essa, essa fase. Isso inicia-se na segunda semana de gestação através de uma placa, tá? Uma placa plana e que ela vai se espessando e nós vamos denominá-la de placa neural. Ela fica localizada na região dorsal do embrião. Uma foto subsequente a gente já explica isso direitinho. E essa placa neural é ela que vai dar a origem, tá? tanto para as células do sistema nervoso central, quanto para as células do sistema nervoso periférico, OK? Então, aqui nós temos várias fases desse nosso embrião, aonde nós vamos ter aqui no 17º dia, nós temos aqui uma membrana cloacal, que é onde vai dar origem ao ânus do nosso do embrião, tá? E nós vamos ter o que chama de nó primitivo. E além das células recém acrescentadas e esse que parece aqui um sorvetinho, né, todo listradinho de azul, a gente chama de processo no cotordal, notocordal, notocordal que é aqui que vai se formar a placa neural. Então, ao 17º dia de gestação, a gente já tem essa placa neural, e essa placa neural ela é bem pequenininha. Ao longo dos dias, lá para o seu 18º dia, olha o quanto ela já desenvolve. Então, essa placa neural, que ela é plana, que é esse todo listradinho aqui, tá? é ela que vai dar origem. Não só do nosso sistema nervoso central, como também do nosso sistema nervoso periférico. Olhando assim, dá a impressão que não vai acabar virando em nada, né? Só uma placa e como é que a gente vai virar esse emaranhado de tecido nervoso? Pois é, ao longo da nossa gestação, há uma diferenciação celular através né, da genética, da sua conformação, a embriologia explica melhor isso, e a formação desse sistema nervoso central e periférico. Essa placa neural, quando vista em um corte transversal e de frente, ela tem este formato aqui, tá? Aonde eu tenho no meio que a gente vai chamar de notocorda, tá? E essas placas neurais e essa mais azul escura que nós temos aqui, a gente que a gente vai acabar chamando mais para frente ela de placa além da placa neural, a gente chama, acaba chamando ela de cristas Neurais tá, então, com o desenvolvimento dessa placa surge uma linha mediana, bem aqui ó. Tá, uma linha mediana nessa placa neural, aonde ela vai sofrer uma invaginação, ou seja, uma depressãozinha. Tá, e a partir dali essas células vão se proliferar ao longo das margens. Dessa placa neural, produzindo essas elevações. Olha só que interessante. Então, aqui no meio, ela vai produzir essas invaginações, e essas células que estavam aqui, tá, elas vão encaminhar-se aqui para as laterais, formando essas elevações que nós temos aqui na placa neural. E como resultante, essa invaginação, ela vai se chamar de sulco neural. Tá? E ela é limitada em toda a sua extensão pelas pregas neurais, tá ok? Então eu tenho a formação desse uh, <coughs> desse suco neural que nós estamos vendo nessa imagem em seguida. Né, a gente tem a formação tá, de todas as cristas neurais além da formação do tubo neural. Então, olha só que interessante. A partir dali, dessa invaginação ou desse sulco neural aqui que nós temos, que é formado, as células elas vão se aglomerando ao lado desse sulco, tá? E elas vão se fechando como se fosse para formar uma bola, tá ok? Então, a elevação aí dessas pregas, né? Através do sulco neural, vai acabar que ocorrendo a fusão delas em sua porção superior. Tá? então começando dessa imagem de cima a gente tem aqui o suco neural começa se né aqui uma elevação das pregas neurais que estão aqui do lado certo essa elevação dessas pregas neurais elas seguem até elas se fundirem aonde quando elas se fundem vão ser formado aqui além do tubo neural tá vai se formar também as cristas neurais que está aqui dentro entre essa, pré, é, essa placa azul tá e essa azul mais clara a placa azul escuro com a azul mais clara aqueles pontinhos que a gente está visualizando vou dar um zoom ali para a gente conseguir visualizar direitinho só um minutinho aqui então nós temos aqui o tubo azul que é o tubo neural logo em cima a gente tem as cristas neurais e depois a gente tem a epiderme que é esse azul mais escuro tá ok e isso vai se desenvolvendo ao longo né, dos anos, de, dos meses de gestação, né, e isso vai se formar tardiamente o encéfalo. Tá? Então, ao longo né, do, do tempo, essas invaginações elas se fecham. Olha que vista linda essa aqui: né, de um feto na sua porção dorsal, que é esta aqui primeiro, tá okay? e depois de um outro feto na sua porção lateral. Olha só. Ah, então nós temos aqui no meio né, o nosso sulco neural, bem aqui central mesmo, e logo em seguida a gente tem é lá as elevações que vão se fechando ali para formar o nosso sistema nervoso central e periférico. Lá na sua porção superior, então aqui em cima, onde está esse FM, né, mais tarde ela vai sofrer algumas dobras. Tá? E durante essas dobras vai surgir principalmente que nós vamos chamar de prosencéfalo ou encéfalo anterior, mesencéfalo ou encéfalo médio e robencéfalo ou encéfalo posterior. Na figura, a gente vai conseguir visualizar de forma melhor aqui nessa vista lateral. Então, nós temos aqui a sua porção anterior, que é o prosencéfalo né, ou encéfalo anterior. Certo, aqui no meio a gente tem o mesencéfalo, tá ou encéfalo médio, bem aqui, e aqui embaixo a gente tem o obencéfalo ou encéfalo posterior, há uma dobra entre elas para formar todo o nosso sistema nervoso central, e durante o desenvolvimento. Né, ocorrem essas curvaturas dessas regiões e as vesículas se subdividem. Tá? E quando elas subdividem, tá, elas vão se tornar lá todo esse nosso sistema nervoso central que a gente conhece. Então, assim, em torno da quinta semana, o encéfalo é formado por cinco vesículas tá? e que se curvam entre si em direção à extremidade superior do embrião. Beleza? Então, olha só. Eu tenho essas vesículas, elas se curvam, ou seja, elas dobram aqui na frente para formar aqui todos os hemisférios ali cerebrais, né? E quando eu tenho essa formação, uma delas é o prosencéfalo, tá? O prosencéfalo, ele pode ser subdividido em duas vesículas, tá? Uma anterior denominada telencéfalo, que é toda essa aqui que está a setinha azul, telencéfalo. E logo atrás dela, aqui embaixo em verde, tá, nessa seta vermelha, a gente tem o diencéfalo, que é onde é localizado ali o tálamo, o hipotálamo e o epitálamo, que é nesta regiãozinha aqui. Então, quando eu tenho a dobra lá da minha crista neural e do meu tubo neural, eu tenho a forma a formação inicial do que a gente vai chamar de Prosencéfalo, mesencéfalo e, e robencefalo, tá? Então aqui a gente tem o prosencéfalo, certo? E esse em verde aqui, todo ele, nós temos também o prosencéfalo, que vai formar tanto o tálamo, o hipotálamo né, e o epitálamo, tá ok? O mesencéfalo, tá? ele forma o que a gente chama de pedúnculos cerebrais e colículos inferiores. E superiores, e ele não sofre alteração. Então, aqui em cima, que eu tenho toda a parte do mesencéfalo, essa parte, aliás, do prosencéfalo, nós temos o mesencéfalo aqui no meio, como se fosse uma transiçãozinha. E ele é um resquício do nosso cérebro primitivo, tá? é o que sobrou ali, ele não sofre alteração ao longo do desenvolvimento. E por último, a gente vai ter o robencefalo, Tá? O ele vai ser dividido em ponte, cerebelo e quarto ventrículo. Está aqui atrás. Certo? Aliás, está aqui em cima. Certo? Então, toda essa parte de tronco, bulbo, né, que é essa colorida aqui, a gente tem uma, acho que marrom isso, não sei, cinza, depois um amarelo aqui mais escuro, e depois um azul mais escuro, é que vai formar o que a gente vai chamar de Robencéfalo, tá? Só que essa medula, ela não fica só nessas transformações. Ela também sofre algumas outras transformações ao longo né, do comprimento dela. Então, além dela se dobrar na sua porção superior e formar né, o que nós chamamos hoje de cérebro, beleza? na sua porção inferior, ela sofre também algumas alterações, tá, ok? Aonde vai ser a formação dessa medula espinhal? Tá? Então a gente tem aqui toda a parte da, do tubo neural que está nessa região aqui e aqui a gente tem as cristas neurais. Tá? então a medula é formada a partir do espessamento né, dos, das paredes, das paredes laterais do bulbo tá? neural e a, a formação de um sulco longitudinal tá? que limita e ocorre ao lado, que ocorra ao lado da porção média de cada um dos lados dessa medula. Então, olha só que interessante, vamos dar um zoom aqui para ficar fácil de a gente entender. Tem aqui, ótimo. Então a gente tem aqui, nesse bem que está no centro da tela de vocês, eu não consigo pegar um apontadora aqui para mostrar, tá? Bem ao centro da tela de vocês. Nós temos aqui todo o suco neural, que está aqui, né? Suco neural não. Essa região aqui. E nós temos a formação, lá das cristas neurais, a formação do que a gente chama de gânglio, tá? Esses gânglios, eles ficam localizados na porção posterior dessa medula primitiva. E ela tem como função principal receber estímulos sensitivos. Tá? A gente vai, já vai conversar mais sobre isso mesmo. Mas ela tem essa ação de, rece de receber ali estímulos sensitivos. Tá? E na saída da raiz nervosa, que é exatamente lá a crista neural, tá? vai se transformar nos nervos periféricos. Então, no nervo periférico sensitivo, ou melhor, no nervo sensitivo, lá próximo à nossa medula. Todos eles vão possuir o que a gente chama de gânglio, tá? Que é essa voltinha aqui, deixa eu dar um zoom aqui, que é exatamente essa bolinha com um monte de bolinha vermelha. Então eu tenho uma bolinha mais uh, roseada, tá? Mais na cor do rosa. E nessas bolinhas vermelhas, nessas cor do rosa, a gente vai ter umas bolinhas vermelhas, aonde vai estar tá uma seta explicando lá. Neuroblastos aferentes do glândulo da espinha. O que, que é isso? São células novas que estão agregando lá para produzir mais neurônio ou mais nervo. Por que isso? Porque nós estamos em constante crescimento. Tá ok? Deixa eu só desligar o zoom aqui. aí. Muito bem. Seguimos. E com relação à divisão do nosso sistema nervoso, anatomicamente, é o um sistema dividido. Desculpa, gente. É dividido. Em sistema nervoso central, tá, que ele é formado pelo encéfalo e pela medula espinhal, e o sistema nervoso periférico, que é formado pelos nervos espinais e cranianos, uh, pelos gânglios nervosos. Tá. O sistema nervoso central é responsável pela recepção de estímulos sensitivos ou a integração e a saída dos estímulos motores. Então, lá no meu, no meu sistema nervoso central, eu vou ter áreas. Tá, que são específicas para receber esses estímulos sensitivos. Quando ele recebe esse estímulo sensitivo, vamos sair um pouquinho da anatomia e vamos lá um pouquinho para a parte da fisiologia. Quando ele recebe esse estímulo sensitivo, ele vai fazer uma busca muito rápida em torno do nosso cérebro, tá, em todas as células, para interpretar aquele estímulo. E através dessa interpretação, similar àquela que você já conhece, ele vai desencadear aí no caso uma resposta, OK? Lá pelo sistema nervoso periférico. E o sistema nervoso periférico, ele é composto por todas as estruturas que estão fora ali do meu sistema nervoso central, tá? Ela transmite as informações do sistema nervoso sensitivo, tá, ao central e conduz do central ao sistema periférico para funcionar. Então, resumindo um pouquinho, eu fiz aqui um organograma para vocês, a gente pode dizer assim, sistema nervoso central, medula espinhal, onde ela fica? Coluna vertebral, lá no meio, lá no forame vertebral. E o sistema nervoso central também nós temos o encéfalo, que é o conteúdo dentro do crânio, tá ok? Neste encéfalo, a gente tem dividido três partes, o cérebro, o tronco encefálico, então vamos lá, o cérebro, tronco encefálico e cerebelo, tá? O cérebro, ele é dividido em duas partes, o que a gente vai chamar de telencéfalo, que são os hemisférios, e o diencéfalo, que é o hipotálamo, tá ok? E no, em, no em, em torno do tronco encefálico, nós também vamos ter três substâncias, ou melhor, três regiões específicas ali. Do tronco encefálico, que é o mesencéfalo, né, que é a ponte, o bulbo, a, a ponte e o bulbo, que eu já havia comentado aqui para vocês. Então essa seria a estrutura, tá, do nosso sistema nervoso central. E quando a gente se fala do sistema nervoso periférico, tá, nós estamos falando dos nervos, seja ele espinhais ou cranianos, mas estamos falando dos nervos e também estamos falando das, dos glândulos de terminações nervosas, tá certo? E quando a gente fala tá, dos nervos que é o craniano e o da medula espinhal, o craniano ele tem ligação direta com o encéfalo, tá? E esses nervos cranianos ele tem a capacidade de ser sensitivo e ser motores além de serem comandados pelo sistema nervoso autonômico, que é os das vísceras, tá ok? Então, o sistema nervoso periférico, ele tem essa divisão aí, e faz com que o nosso corpo todo funcione de forma extremamente organizada, tá? E que isso faça a grande diferença. E quando a gente fala de tecido nervoso, tá? a gente lembra exatamente daquela parte que fala... Da substância branca tá? e da substância vermelha. tá. Essa substância branca ou massa cinzenta, enfim, vai depender muito do livro ali. Essa substância branca tá? Ela é localizada no seu sistema nervoso central, na região central do meu cérebro. Então, nessa imagem que nós temos do lado em um corte aqui transversal, fica mostra evidentemente para a gente o quê? Todo o sistema nervoso periférico, tá? todinho, é, periférico não, todo o sistema nervoso central, todinho, ele internamente branco, tá? Ou seja, substância branca. E externamente, eu vou ter a substância cinzenta. Quando aí nós estamos falando de cérebro, tá ok? Então, o que a gente vê por fora do cérebro, a gente chama de substância cinzenta e tudo que a gente vê por dentro dela a gente chama de substância branca tá que é a parte ali do sistema nervoso periférico tá ok beleza e por meio de curiosidade essa imagem ela já apareceu em uma das nossas aulas tá aonde ele está mostrando o corpo do neurônio tá então nós temos aqui a massa cinzenta que ela é constituí constituída primariamente somente por corpo celular por isso que ela tem essa cor mais acinzentada e a parte mais externa aonde é o comando para se executar aquele exercício tá? são o que são os axônios olha que bonitinho então substância cinzenta tá aqui em cima e axônio tá aqui para baixo, tá ok? Quando a gente fala em conceitos organizacionais, a gente tem que lembrar um pouco dos gânglios. Tá, esses gânglios que ficam na sua porção posterior, principalmente ali pós-medula, né? Ele é um aglomerado de corpos de neurônio fora do sistema nervoso central. Isto é, esse termo ele é aplicado somente para o sistema nervoso periférico. Então, quando a gente pega a coluna vertebral, olha que bonita ela. Na verdade é a medula espinhal, né? Nós temos esse formato que parece um formato de uma bolacha, tá? Lá o centro de substância branca, é de substância cinza, tá? A gente tem o que a gente chama de H medular e saindo, né, lateralmente aqui, né, uma inervação, nós vamos ter Exatamente ali os nervos. E da sua porção posterior, então, olha só, aqui é anterior e aqui atrás é posterior. E com essa porção posterior, a gente vai ter os gânglios, ou seja, os nervos com os gânglios saindo ali da, dessa raiz nervosa, certo? E agora falando mais um pouquinho, né? A aula passada a gente falou bastante sobre os tipos de células e o que as compõe, mas vale a pena lembrar. O tecido nervoso ele apresenta dois componentes principais, tá? Essas células do tecido nervoso elas são altamente excitáveis, isto é, responde a estímulos químicos e a elétricos, tá ok? Vindo né, geralmente de outras células, ou pode ser de forma extrínseca. Hoje a gente sabe né, que a turma da fisioterapia utiliza-se da corrente fez, né, para que haja aí toda essa parte de contração e impulso nervoso. Tá ok? E ainda nesse, nessa, nessa célula do tecido nervoso, onde eu tenho o corpo celular e o axônio, aqui no axônio a gente vai encontrar bastante número de neuróglias. Tá? ou células gliais nessa parte aí, tudo bem? Esses neurônios, eles podem ser, né, por meio de seus axônios, eles podem ser estimulados através dos seus meios de axônio. Liga-se a vários outros tipos de estruturas, tá? então, por exemplo... Ah, vou sair com uma hoje, amanhã, daqui a pouco vou com outra, daqui a pouco vou com outra. Ele vai sempre estar tá respondendo aos estímulos que ele está sofrendo. E a gente tem aqui uma tabela exatamente das condições tá, em que essa minha enervação pode ir ou não fazer a fisioterapia. Tá okay? Então, aqui a gente tem, é lógico, é uma figura de sinapse, mas a gente não vai ver isso agora. Beleza? Então nós temos aqui em cima uma junção. Vamos dar um zoom lá para todo mundo ver mais tranquilo. Deixa eu só tirar aqui o mouse. Aqui em cima a gente tem uma junção neuromuscular. O que, que é isso? Aonde o axônio, sua porção terminal do de, dos axônios que estão aqui, Tá? E a sua porção final ela vai se ligar diretamente com os músculos do nosso corpo, numa junção que a gente vai chamar de junção mio que é essa aqui ó. Tá? Junção. Deixa eu botar a mãozinha para cá, vocês conseguem ver a mãozinha. Que é essa junção mio que se liga ao terminal do axônio. Nessa parte de baixo, a gente tem o que a gente chama de neuroganglionar. Tá? Ou neuroglandular. O que, que é isso? É quando a minha inervação ela se liga direto com uma célula do sistema endócrino, ou seja, uma célula escritora né, de hormônios. Então, uma vez que eles se ligam ali né, através do terminal do axônio, eles fazem toda lá a comunicação do que o meu sistema está necessitando para que aquela glândula produza né, o que o meu sistema está necessitando. E por último, a gente tem a sinapse de, um de um neurônio para outro neurônio. Tá? Então, essa sinapse é a mais comum que nós temos, tá? a, principalmente porque nós temos vários caminhos né, de sinapses, vários axônios compridos, largos, curtos. E para que eles consigam né, atravessar lá da minha cabeça e chegar no dedão do pé, eles necessitam que eles se liguem entre os neurônios para facilitar, tá OK? Belezinha? Era mais para mostrar mesmo esses três tipos de ação aí que eu coloquei toda essa imagem. Ainda falando das células, a gente nós vamos ter as neuroglias, tá? Foi falado também bastante aula passada, mas vamos relembrar aqui. Além dos neurônios, é o sistema nervoso, ele é composto pelas neuroglias, que é um conjunto de células, né, de vários tipos de células essas células, principalmente as células gliais, tá, são responsáveis pela sustentação e pelo trofismo dos neurônios. E uma parcela dela, dessas células, tem uma função que a gente chama de função fagocitária. O que, que é isso? É quando eu tenho alguma substância desconhecida lá no meu organismo e ela precisa ser digerida e jogada para fora. Quem que faz isso? São os fagócitos, tá? E no caso do sistema nervoso central, a gente tem a neuróglia, e a neuróglia é responsável por tudo isso aí. Nessa imagem, a gente está querendo mostrar os tipos de neuróglias que a gente encontra. Então, aqui na sua porção superior, a gente vai ter a neuróglia, logo em seguida são encontrados no... Sempre a gente vai precisar tá? de um aluno que esteja estudando fisiologia, para que e anatomia, para que a gente consiga desenvolver certinho, as diferenças entre essas neolórias e as funções. Olha só que interessante. No sistema nervoso periférico, nós temos o que a gente chama de células satélites. Elas circulam, tá todo ali o, o, os corpos celulares dos neurônios e elas ajudam, principalmente ali a regular, os níveis de oxigênio e os níveis de CO2 ali em torno dos glândulos e das células em volta. E ainda do nosso sistema nervoso periférico, a gente vai ter essas células de chivã, tá? Essas células de chivã, elas vão se encontrar em toda a extensão do nosso sistema nervoso periférico. Essas células, tá? Elas são responsáveis em produzir a mielina, que é aquela capinha que cobre o neurônio. Tá okay? Então, elas são responsáveis em produzir essa mielina. Já essas neuróglias que são encontradas no sistema nervoso central, que vocês notaram que é a grande maioria, a gente tem as células começando aqui do lado, as células ependimais, tá? que, na verdade, elas revestem as vértebras né? do, principalmente a verdade, os ventrículos lá do encéfalo e o canal ali central da medula espinhal. Tudo bem? E isso ela monitora o líquido encéfalo-raquidiano, o famoso líquor. Então, essas células Ependimais elas servem exatamente para isso, para regular a quantidade desse líquido encéfalo-raquidiano encontrado nesses ventrículos. Tá? Além disso, a gente vai ter o, o oligodendrócitos. Tá? Esses oligodendrócitos. São mielinizados, tá? Eles ajudam, na verdade, a mielinizar ali os axônios do sistema nervoso central tá? e oferece, além disso, uma estrutura ali para essa estrutura de sustentação para esse neurônio. Tá ok? A gente vai ter também os astrócitos que mantêm a barreira hematoencefálica e oferece uma estrutura de sustentação. Então, os oligodendrócitos, eles mantêm né, a barreira hematoencefálica. Essa barreira hematoencefálica, só para questão de né, é, observação, é ela que vai controlar o que chega de nutrição para o nosso cérebro ou não. Então, é ela que faz essa seletividade, essa barreira hematoencefálica, tá ok? E esses é, astrócitos são responsáveis para exatamente isso, para eles manterem essa barreira, né, hematocefálica hematoencefálica de formativa e que não não vá qualquer substância que vai degredir ou agredir ali o nosso sistema nervoso central. E por último, a gente vai ter as células que a gente chama de micróglia, tá? Essas micróglias, elas removem os fragmentos celulares, tá, que são produtos de resíduos de Patógenos, tudo bem? Então ela também tem uma ação fagocitária, tá? Além disso, ela consegue também aí fazer toda essa parte de limpeza ali da, dos resíduos do sistema nervoso central e do uh, para manter todos ali dentro dos conformes, tá ok? Muito bem, só reforçando algo a mais aqui. Eu vou voltar um pouquinho para trás, tá? que na verdade é essa última vez que nós vamos ver essa, essa parte, depois a gente entra já na parte bem específica mesmo, dos nomes, das estruturas, né, da nossa neuroanatomia. Então eu vou voltar aqui um pouquinho na sinapse, porque isso aqui é extremamente importante a gente saber, tá ok? Então lá no final, lá na junção, seja ela mio-neural, seja ela... A junção neuroglandular, ou seja, ela uma junção entre os neurônios, tá, vai ocorrer o que a gente vai chamar de sinapse, que ela pode ser química ou ela pode ser física. Tá? Essa sinapse é né, o que, que acaba acontecendo? Eu tenho um estímulo elétrico chegando aqui na periferia da minha inervação. Esse estímulo elétrico ele abre os canais de cálcio que estão aqui na membrana. Nessa membrana externa. Esse canal de cálcio vai permitir com que os cálcios entrem dentro dessa sinapse né, e uh, agreguem ali nas vesículas, que são essas bolinhas cheias de coisinhas e pintinhas, que são as vesículas de acetilcolina. Uma vez as, elas agregadas ali, as vesículas de acetilcolina elas caem. Quando elas caem, elas vão fazer o que a gente chama de hexotilcolina. É, exocitose, elas vão se unir à membrana celular ali da pré-sinapse. E uma vez unidas, ela libera todo o seu conteúdo, que é a acetilcolina. Na onde? Na fenda sináptica, que é esse espaço que a gente tem aqui. Logo em seguida, a gente vai ter, né, na sua porção pós-sináptica, a gente vai ter uns receptores específicos tá, de sinapse. O que, que é isso? É os receptores que só podem ou só funcionam quando recebe as vesículas de acetilcolina. E uma vez que a vesícula de acetilcolina se liga ali, tá? ela desencadeia uma ação que a gente chama, igual a gente viu, de potencial de membrana. Logo em seguida, tem um potencial de ação. Tudo bem? Tá ok. Então, só para a gente explicar mais essa parte aí para ficar mais claro a todos e para aqueles que perderam e não conseguiram assistir a outra aula, fica bem mais fácil. Então, o nosso sistema nervoso ele, ele tem como base né, as células neurais, né, que as células neurais possuem um corpo e o seu axônio. e que em volta dessas células neurais, nós vamos ter as neuróglias ou célula da glia, tanto faz. E a partir daí, eu vou ter várias dessas células, ligadas a esses neurônios, né, fazendo com que haja ali uma ação e uma efetividade ali na função desse neurônio, seja ele de função endócrina, seja ele de função exócrina, não tem problema, ele vai dar um jeito e vai fazer com que haja uh, esse funcionamento, tá ok? Tudo bem? Ótimo. Galera, essa é a nossa aulinha de hoje, tá? Não esqueçam de estudar a apostila, mas não se limitem somente à apostila, tá ok? Usem livros, tá? Busquem por livros na internet, busque por livros em bibliotecas públicas, que lá vocês vão aprimorar ainda mais esse conhecimento em anatomia. Aqui segue as minhas referências, aonde a gente... Né, tirou essas aulas né, para montar com muito carinho para todos vocês. Então fiquem à vontade aí de utilizar essas referências e de atrás desses livros. Tá certo? E fica aqui o meu muito obrigado para vocês. E até semana que vem na nossa aula de anatomia, na quarta-feira, às 15 horas. E antes da gente ir, vale muito a pena lembrar que acessem o laboratório virtual. Tá, ok? Então, acessem o laboratório virtual, entrem no laboratório virtual de anatomia, mexam nas peças, pesquisem os nomes, surjam dúvidas, tá? Para depois ser retirada aí com os coordenadores de cada curso, porque só dessa forma a gente consegue não só melhorar também a entrega para vocês, mas também melhorar né, o conhecimento passado aí por vocês e o conhecimento adquirido por vocês. Tá ok? Então aguardo vocês semana que vem, na quarta-feira, às 15 horas, tá? A gente vai estar tá falando sobre a anatomia, certo? Então, um grande abraço a todos, tá? E um ótimo final de semana para vocês. Até mais!